João! Bem-vindo! Esse é o João! O João também tá aqui, ó, João. Do meu lado. Oi, João, beleza? Outro. Estamos nesse quadrado preto. Aquela é uma porta. E a placa diz pra gente sair na porta de número 1. Tá na porta com o número 1. Ok, é o seguinte, a gente pode partir da... Tá bom. Só tem essa porta, cara, pelo tá amor de Deus. Tá pensar, tá? Então, o bagulho é portas, é um jogo de portas! Onde a gente vai ter que atravessar portas, desvendando portas, ou passar sobre portas. Saia da porta com o número 3. Aquela ali é com o número 3, né? A saída está na porta número 3. Mara, é pra ser simples assim? É. Essa aí tá errada, é número 3, João. Isso é número 2. É número 2. Isso é número 3. Tudo bem. Ó, saia da porta com o número 4. Olha aí já começou a pegar. É porque um tá ali, eu acho que é o número 4, né, João? Caraca, mas também isso é muito inteligente, né? Cara, por que é número 4? A porta é número 4! Eu não sei, porque às vezes começa um enigma do nada, sabe? Saia da porta com o número 3. C. D, A, B, C. C é 3. C é 3? C é igual a 3? A, B, C. C é 3. C é 3? C, na teoria, é 3. Bom. Ó, tá certo. Você entendeu? Ah, gigante! Não, tão grande. Gigante. Sai na porta com o número 4. Quadrado, sei lá o que é aquilo, não sei falar. Bola e triângulo. Vai, eu sou o cara da dica. Você toca em mim quando não souber. É o quadrado, né, João? Quatro lados, quadrado, né? Não, tá de boa, tá de boa. Um dia você vai precisar de mim. Ok. Não, tá de boa. Sai da porta com a cor verde. Aqui, ó. Tadã! Ui, que é esse cara? A cor mudou, mano! O quê? Ali! Oi! Tava enganando a gente, eu não sabia! Vai brincando! O que é esse cara aí? Sei não, Television. Olá, Television. Tô olhando pra você forte, viu? Saia da porta com a condição. Saia da porta com a condição. 1, 2, 3, 4. 4! Tem 4 na cabeça dele. Ih, caraca, apareceu do nada, não tinha isso antes! Será que é o 4? Será que a porta é 4? Será que é isso que apareceu na TV? A 4? Não, apareceu um... Ele tem um sorriso! Ok, eu acho que é 4. Mas... Do nada! Do nada apareceu 4 na cara dele. Eu vi. Eu vou embora, filho, eu vou embora. Eu tô ficando sem isso. Mais portas! Os vídeos de hoje é sobre portas! Saia da porta com cenoura. Não, peraí. Saia da porta com o número de cenouras. 3. 3 cenoura. Uma. Peraí. Não, só saia tem duas da cenoura. Porta. Só tem duas cenouras. Não. Isso aqui tá crescendo. Oxi, é outra cenoura? Ou batata? Ou é batata? Porque aquilo é batata. Deve treinar pra ver. Não! Tá comendo a batata. É duas cenouras, então deve ser a duas. Não é duas, João. É três. Isso aqui é a terceira? É a terceira cenoura. É a terceira cenoura. Vem-se embora. Saia na porta pelo número de sons. 3. 1, 2, 3. Peraí. Vai, toca! Passarinho. Dragão, é esse? Não é essa música, não. Vou... Ah, tá. Passarinho. 3, você viu? Você viu? Não. Foi 3. Ó, sai da porta com a condição. Vá a... Por trás? Turn around, everybody! Eu dei a volta! Oh, é só dar a volta na volta, meu querido! Isso! Saia da porta com a batata! Essa aqui? Contigo? Ah, essa batata é isso. Mas tem muita porta agora, né? Puxa. A batata tá aqui. Ai. Eu errei? Você? Não, eu apertei aqui. Eu apertei aqui. Tudo bem. A porta com a batata, conseguimos. Oh. Saia da porta com música cat. Qualquer cat dessas daqui. Baby, eu seria parado! Naquela música eu odeia. Realmente eu odeio. Bom, vamos lá. É aqui. É aqui mesmo. Genial, viu, João? Não tem como, filho. É realmente confirmado. Eu odeio. Ah, que você não tem coração, tá ligado? Mas tudo bem. Saia na porta com condição vermelha. É quê? Vermelho? Tem preto, branco. Vermelho. Ai, tá errado. Oxi, mas e aí? Oxi, peraí, será que é vermelho de cá? Tipo. É oposto. Saia da porta com 4 frames. Ok. 1, 2, 3, 4. É aqui. É aqui. Com certeza aqui. Frames. Tá ligado? Frames é tipo um negócio. Blip, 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 blip. Entendeu? Não. Comecei a entender menos. Eu sabia mais antes. Que isso? Uma alavanca. 1 de 2. 1 de 2, Jota. 1 de 2 o quê? Não sei, foi 1 de 2. Será que a gente tem que voltar? Vamos voltar. Algo me diz. O que te diz? Que aquele 1/2 é pra abrir esta porta. E aí a gente tem que ir pro outro lado agora. Saia pela porta que tem um foguete. Foguete. Cadê o foguete? Tijolo, picareta, coisa... Foguete! Aonde? Você é inteligente. A porta do foguete, Jota. Ok, saia da porta com o número em stash. O que é stash? O que é stash? Vou descobrir em 30 segundos. Poxa, isso aqui é stash não. Caraca, mano, você é muito ruim em inglês, hein, mano? Pelo amor de Deus. Tipo, 25 anos aí, fica entrado em tudo que é jogo e não sabe o que é stash aqui. Tradução de stash aqui, por favor. Stash. E é isso aqui, ó. Grampeador, Monkeys. O grampo, pô. Grampeador, stash? É, não, eu acho que eu vou ter que ser H, peraí. Não, não é possível. Esconder? Ah! Com o número escondido. Com o número escondido? Tem uma porta com o número escondido. Número escondido? Achei um. Porta número onde? Achei, aqui, ó. Como é que você achou
preso. No barril. Número 1. Falei pra você que era o número escondido, Stégio. Aham. Uhum. Saia da porta com o número de velas. Uma. Um até agora. Duas. Até agora. Tem duas. Eu só vi duas. Procura mais um aí, que deve ter mais uma, não é possível. Eu só vejo duas. Meus olhinhos. Três. Olha aí. Três. Acho que é três. Três pra mim tá bom. Acho que três. Tu achou aquela no canto ali, na esquerda ali? É três. Não, pera. Mas tu achou ali de cima daqui também, da escada? Três. Tá, vai. Abre. Ah. Tchau. É isso. É a porta número três. Abrimos o. 2/2, Jota. Boa. Você é 10/10. Você é 10/10. 9/8, que errou a porta ali. Ah. Oxe, peraí, que a gente fechou uma porta que a gente não sabe voltar agora. Foguete. É aqui, ó. Ah. É aqui, ó. Pronto, abrimos uma passagem nova! Para outras portas, Jota! Mais portas na nossa frente! Temos aqui... Aí eu vou deixar contigo, eu tô meio cansada hoje. Ui! Cansei. Tô cansada. O quê? É, com você. Saia pela porta e on. Sabe quem on? Position. Eu acho que é position ali no final. Position. Position no final. Two. É, saia pela porta position. É o que tá escrito. Aqui quantas letras? Três ou quatro? Três letras. Three position. Não. Two é inglês. Two é dois. Two é dois. Eu tentei dois, não foi? Tenta na dois. Eu tentei a dois, errei. Não é a dois. Eu acho que eu tô vendo um quatro mexer. Eu acho que aquilo ali é o quatro. Se eu estiver louca, eu posso estar louca também. Será que é um quatro isso aqui? É um quatro! Caraca. Que viagem. Que viagem, doido. Saia pela porta de número blá, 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 blá. Mara, e esse aqui? Oxe, essa porta. Essa porta aqui. Saia com a porta na condição estranha 3. Estranha não, eu acho que o daqui é ímpar, não? Então é 3. É, 3. É 3? 3. Tá bom, pegou, né? Saia pela porta com efeito. Qual porta tem efeito? Aquela ali? Essa aqui. Ué, mas... Será que o efeito tá falando alguma porta? A gente tá... Pra mim, isso é o número 1. Porque tem um reto aqui. Olha lá. Efeito? Efeito? Com efeito? Porta efeito de quê, né? Você é faz... um, João. É um. Tava certo mesmo. Tava certo. Não ganhou. Saia da porta com a condição. Que condição? Código. Ah, código. Condição, código. Quem é código? Aqui, achei! Ai, tem um código? Tem aqui, ó. Ok. 1, 1, 3, 2, 1. Achou mesmo! Será que a gente tem que botar o código aqui? 1, 1, 3, 2, 1. Pergunta, amor. Agora foi isso. Errou? Errou. Eu tentei apertar outra porta. 1, 3, 2, 1. Porque não tá errando as portas, então o código. Ah, abriu! Foi. Ah, quando eu abri, não foi, né? Aham! Saia da porta com a condição velocidade. Velocidade? Não é aqui. Fazia parte do mapa. É pra correr? É pra correr? Eu tô com velocidade, eu acho. Eu tô me sentindo meio rápida. Tá me sentindo meio rápida? Aqui. Aquela porta ali, você abriu? Aquela porta ali? Não pegou. Não tem nem como voltar agora. Meu Deus. E agora? A condição de velocidade. Qual é a condição de velocidade? Peraí, se a gente chutar. João, as três estão erradas. As quatro estão erradas, João. Condição, velocidade. O que é condição, velocidade pra passar por uma porta? Quem é condição? João, não sei qual é a condição, velocidade pra passar pelas portas. A gente tem que ser rápido. Ih, do nada. O que é isso? Apareceu um bloco de ouro aqui do nada. Peraí. Ah, aqui, ó. Se eu pisar aqui, ali, olha. E tem que andar rápido, mo. Tá. Então a gente pisa no ferro. Do ferro a gente vai pro ouro. Do ouro pro diamante. E do diamante! A gente vai pra onde daqui? Pra fio da porta, vai. Ah, oh, ok. Pisa no ouro. Ferro, ouro. Sumiu. Não, você pisou de novo no ferro, não foi? Ferro, ouro, diamante. Ferro, ouro, diamante. Aqui, porta número 2! Ah! Eu achei que era só pra pisar. Não era pra abrir a porta, era só pra pisar. Vai. Não abre a porta, só pisa. Aqui, pisa. Ai, você não pisou rápido, foi devagar. Não vamos contestar a velocidade aqui não, tá? Lá vai o João, ele vai, na velocidade da luz. Ele vai correndo. Ah, sumiu. Isso aí. Ok, abre lá. Diamante. Demorei pra abrir, vai de novo. Toca nisso aí. Ferro, ouro, diamante. Sumiu. É, porque tem que ser a pessoa que tá Será, correndo. Será, velho? Tá, vai de novo. Ferro, ouro, diamante. Vai. E agora? Ai, monte! Bora! Ah, não, velho. Ferro. Não pode. Eu consigo. Não pode. Ah! Oi, João. Oi. Aqui pra você, ó. Passando pelas portas. Precisa da condição força. E agora? Jota, eu tô com medo. Pra onde a gente veio? O que diabo é isso? Ai, meu Deus.
quase que tentaram bater em tudo, viu? Eu gostei. Ainda bem que eu não vi, tá ligado? Ok. Temos três portas diferentes. Void 3/3, Seasons 3/3, debaixo d'água. Estações do ano, por favor, tá? Estações do ano. Ok. Qual? E agora? Embaixo d'água. Embaixo d'água? Não, embaixo d'água não. Tem que poder escolher, Peraí, tá falando pra gente checar essa localização. Ai, eu fui no meio. Ai, obrigado. Parecia mais legal. Esse aqui, se eu voltar. São quatro estações com novas portas. Ok, vamos pro Vale Gelado. Meu Deus! Saia pela porta com o som número 3. Esse não é o som número 3. Ah, podia ser. Som número 3 é... O que é som número 3? Esse aqui? Errei. E aí, mapa, você não vai fazer isso comigo, né? João, som número... O que significa som número 3? Número 1, Mara. Eu acho que tá mentindo. Eu tô cega. Eu tô louca. Tô maluco. Som número 3. Puxa. Eu vou ficar louca. Calma, que não fica louco. Eu vou, tô virando papel, número 3. Esse papel. Se a gente for na Sandcastle, vai, ó. Música e timer? Como é que eu vou saber qual é a música número 3? Música número 4. João, que cara é essa? Eu tô meio... Eu nunca gostei muito de inverno, sabe? Vem comigo. Ok, não vamos pra cá. Vamos pra outras portas. Deserto. Quentinho, adoro um quentinho. Saia pela porta com 2. Olha aí, tá vendo? Essa aqui, eu tô falando, pô. Tá vendo? Deserto é o que há, tá ligado? Saia com a porta com 2. B. Olha aqui. Ô, tá vendo? Saia na porta com número 2. Isso aqui é 1, isso aqui é 2. Pô, olha aí, ó. Mapa fácil. Caraca, genial! Tô falando deserto, pô. Deserto. Saia a porta com 1. Um quê? Um botão, ó. Então vamos lá, né? Sai a porta com o número 1. Então a número 1 é aqui. Vai devagar, que mapa. Saia da porta com o número 1, essa aqui, ó. Essa aqui. Tá, saia da porta com o número 1. Não é essa? O que é porta com o número 1 aqui, João? Hein? Mara, eu acho que eu sei o que é. O quê? Olha, a gente, ó, é um teste, tá? É apenas um teste, mas já faz o seguinte comigo. Se der certo, eu sou um gênio, ok? Aperta F3. Aparece um monte de configuração aí, certo? Meu Deus, coisa de maluco. Tá vendo aqui? Vem aqui na minha frente e olha essa porta aqui. Parece 3, isso é 4. Dá menos 3, tá vendo? Menos 2. Não, acho que você tá ficando maluco. Olha, não, olha aqui, olha aqui, olha aqui, vem cá. Aqui, quando você olha essa porta aqui, aparece target block, menos 3. Essa aqui é menos 2, essa aqui é 1. Só pode ser essa, mano. E essa aqui, ó, é 3. Aqui, ó. Ok, temos um gênio entre nós. Ah, descobri só agora. Saia da porta que é. Bom, então vamos lá, gente. Que é? Claramente é o seguinte. A porta que é. Isso. E não termina, não fala, não termina. Isso. Em inglês. Porta is. Significa é. Sai na porta que é. A porta que é. Which is. Que é. Como você sabe, meu case? Eu vou explicar pra você. Vou explicar. Para. Ó, ó. Tá vendo não? Tá vendo não? Olha pro chão. Tá apontando pra gente. Caraca! Tem uma seta no chão. Por favor, né? Sai da porta que você consegue seguir. Tá. A gente veio daqui, então... Não. Qual porta nos leva pra uma saída seguindo um caminho, João? Seguindo um caminho, hein? É o branco. Eu acho que é o vermelho. É o branco. Vou explicar por quê. Por quê? Porque vê, o branco você consegue seguir, ó. Ok. O vermelho você não consegue subir aqui. Ok, vamos no branco. Aqui eu sou muito burro. Não era branco. Voltamos para as cores, a porta que conseguimos seguir. É o vermelho. Eu achei que era o vermelho, mas agora talvez... Seja o vermelho. Seja o vermelho. Eu acho que pode ser o vermelho. Porque o vermelho meio que vai... Deve ser o vermelho. Não é o vermelho. Saia da porta com o segmento. Que segmento, meu Zezinho? Opa, peraí, tem um amarelo ali em cima. Naquele coqueiro. Aquele coqueiro tem um amarelo. Não. Peraí. Não pode ser. Não é amarelo! De novo nas cores. Saia na porta com... Seguindo o quê? A gente tem que seguir. O que que a gente tem que seguir? Verde na parede. Laranja na parede. Por quê? Tem laranja na parede. Laranja na parede. Repito, laranja na parede. Tem, mas por que following? O que significa following? Quer dizer o quê? Seguindo? Eu acho que é laranja. Eu vou abrir a laranja, João. Nada vai me impedir. Morri. O mapa vai. Saia da porta conseguindo. Tem laranja na parede, mas não tem nada a ver o laranja. Ah, amor, tu errou. Vou explicar o que é. Seguindo o quê, cara? O que, que tem que não seguir Não é seguindo, aqui? É conseguindo. Você tem que conseguir, entendeu? Tá pensando que você não tá conseguindo, entendeu? Vou lhe mostrar essa porta aqui, ó. Hã? Você pode concordar que ia ser da hora se você acertasse. Eu não ia entender nada. Vamos lá. Saia da porta. As cores estão aqui. Que cores a gente tem que seguir para saber? Qual que é a porta, João? Peraí. Tem uma teoria. A gente veio da amarela. Amarela. Então é... Essa daqui, não tem erro. Essa aqui, parabéns. Ai, João. Ah! A gente veio da amarela. A gente saiu seguindo a amarela. Seguindo. É amarela! O
ok, saia da porta com a condição jackpot. É tipo, yes, ok? Tá, tá tudo de ferro aqui. Tá, jackpot. Ferro, ferro, ferro. Prêmio, bolada. Ferro. Bolada. Mara, volta! O quê? Opa. Ah, peraí, encostou na porta, ó. Errou? Tem que ser 3 de diamantes, tem que ser... Aqui, isso, ah, isso. Aqui, ouro, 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 então é essa. Nossa, que legal, legal. Saia da porta que foi a primeira. Tô me concentrando. João Vitor, você não lembra qual foi a porta que foi a primeira? Eu também não lembro. Tô lembrando. Pensa aqui. Desgraça. Bom, agora a gente decora, né? Essa foi a porta primeira. Ok, vamos lá. Saia da porta que foi a primeira. Você decorou? Essa aqui. Hã? Você decorou? Essa aqui. Ah. A porta que foi a primeira é essa aqui. Yay! Ah, conseguimos! Acertamos, tá certo, Jota! Acertamos portas! Yay! Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de portas hoje, pessoal! Eu não aguento mais! Deixa seu like, se inscreve no canal! Ixi, lá foi ele! Deixa seu like, se inscreve no canal se você tiver curtido esse vídeo de portas! Comenta o que vocês acharam! Pelo amor de Deus, que eu adoro ler os comentários de vocês! Se inscreve no canal se não for inscrito, o canal do Jotinha também tá aqui na descrição! Muito obrigada a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final! Beijo de beijo para todos vocês! E se vocês quiserem mais, comenta muito, se inscreve no canal e deixa muito like. Até o próximo vídeo. Tchau!